Vem aí mais uma viagem inesquecível no tempo. Noite Flashback. Vamos reviver o clima das discotecas ao som dos anos 70, 80 e 90. Imagens originais de época e uma super produção na festa que já virou mania. Dia 11 de dezembro, às 22 horas, na Boate X6. This is the rhythm of the night. Noite Flashback. Única, diferente, inesquecível. Embarque com a gente nessa viagem. E as lentinhas mais românticas pra dançar juntinho. Passagens à venda, Banca do Coliseu e Diegues. Noite Flashback, a festa. Apoio Drogaria César, Restaurante Colômbia, Nova Terapêutica, Pneutec Campus, CW Estúdio, Diegues, Pena Live Freestyle, Grupo Diário e Rádio Educativa. Noite Flashback. Realização Cláudio Senano.